Bragantino e Flamengo, pessoal, se enfrentam pela 11ª rodada do Campeonato Brasileiro 2023 e fecham a rodada, né? O jogo é no Nabi Abishaib, em Bragança Paulista, São Paulo, estádio do Red Bull Bragantino. O jogo é na quinta, dia 22 de junho de 2023, às 9h30 da noite. Na quinta, dia 22, então, 21h30 no horário de Brasília. Onde você pode assistir esse jogo, pessoal, ao vivo com imagens em tempo real. Esse jogo passa com exclusividade no pay-per-view Premier. Então, o jogo no Premier, Bragantino e Flamengo, na quinta, às 9h30 da noite. Deixe aí nos comentários quem você acha que vence, se é Bragantino, se é Flamengo e quem marca os gols. Abraço, até mais.